E mais uma vez estamos aqui com o quadro mais amado do Clash Royale, jogando com o deck dos inscritos. Muito prazer pra você que não me conhece ainda, pode me chamar de Tigas e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Desde já, muito obrigado como sempre por toda a ajuda, feedback e likes que vocês sempre estão comparecendo aqui com o dedo firme no like, então meu muito obrigado de coração mesmo, tá? Estamos aqui com mais um episódio, se não me falha a memória, é o sexto, certo? Acho que deve ser o sexto. Já é o sexto episódio, eu não quero ficar enrolando muito agora no começo do vídeo, mas eu preciso dar uma informação pra vocês. Eu lancei aqui no canal uma ferramenta chamada Seja Membro, tá? Eu configurei ela ontem. E essa ferramenta, qual é o intuito dela? A gente sabe que aqui no canal tem muitos pedidos de eu estar testando o deck de vocês. E, tipo assim, é muito, muito pedido mesmo. Tipo, eu não consigo dar conta de atender tantos pedidos. E eu encontrei uma forma de priorizar algumas pessoas, né? Através do Seja Membro. Seja Membro, você me ajuda, né? Você me ajuda basicamente financeiramente, né? Eu coloquei um valor bem baratinho, coloquei R$5 ali, tá? Lembrando que não é obrigatório. E qual a minha ideia sobre isso? Todo mundo que se tornar membro aqui no canal... Na questão de eu escolher os decks para jogar e analisar, eu vou dar uma vantagem para essas pessoas. Essas pessoas elas vão ter uma prioridade a mais. Não que você que não comprar não vá ter a sua oportunidade, tá? Você vai ter a sua oportunidade do mesmo jeito, porém, eu vou priorizar essas pessoas que se tornaram membro, porque elas estão ajudando não só com o feedback, mas também financeiramente o canal, tá? Então, não é obrigado, você só vai fazer isso se você puder, se não for te fazer falta. E lembrando, vocês que são menores de idade, apenas com o conceito dos pais de vocês. Se vocês quiserem se tornar membros do canal, avisa papai, avisa mamãe para que eles fiquem cientes. Tá, galera? Nada de pegar cartão de papai e de mamãe aí escondido, pelo amor de Deus. E mais uma vez, vale frisar, eu não vou apenas usar só o deck dos membros, não, galera. Todo mundo vai ter oportunidade de aparecer aqui, porém vai ser uma forma de você ter um destaque um pouquinho a mais do restante, tá? Porque realmente é muito pedido, galera. Se eu for contar aqui os comentários, são mais de 300. Você imagina eu sozinho pra dar conta de 300 comentários? Cara, é muito surreal, é muita coisa, tá? Então assim, se você quiser, lembrando mais uma vez, se você quiser, é só você se tornar membro aqui embaixo, vai estar aqui um botão escrito Seja Membro. É, você pode fazer um mês sim, um mês não, você que sabe, você que decide, tá? Não é obrigatório, e mesmo que você não compre, fica tranquilo que eu também vou escolher o deck de vocês, tá? Pelo amor de Deus. E o sorteado pro vídeo de hoje, quem é? Vamos lá, rufem os tambores mais uma vez... E o nome dele é Paulo Gabriel Torres 4900. E ele mandou assim, ele foi bem básico, né? Ele mandou assim: meu deck é Valquíria, Balão, Mosqueteira, Pequeno Príncipe, Bola de Fogo, Tronco, Exército de Esqueletos e Cavaleiro. Por favor, testa o meu deck, tá? Ele foi bem simples, ele apenas colocou o deck dele, mas o que me chamou a atenção no Paulo Gabriel, tá? Esse Paulão aqui, essa lenda, eu já vi ele em basicamente 6 vídeos aqui do canal comentando, tá, galera? Então eu tô sempre vendo ele ativo, e às vezes tem um vídeo que ele comenta mais de uma vez, comentários diferentes, engajando com o vídeo, elogiando... E isso me fez despertar o interesse em querer ver o deck dele, porque ele tá sempre ativo aqui na comunidade. É isso que eu digo pra vocês, galera. Não adianta comentar apenas num vídeo, tá? Comenta em todos os vídeos que você... Mano, você viu qualquer vídeo meu lá? Comenta lá embaixo, porque eu vendo que você tá engajando, eu vendo que você tá participando, eu vou escolher o teu deck. Então presta atenção e se torna ativo no canal, porque com certeza eu vou te conhecer, vou saber quem você é e teu deck vai aparecer aqui com a tua fotinha bonitinha, tá? Então não esqueçam de continuar comentando, porque uma hora vai chegar a sua vez. Vamos lá. O deck, né, tá montado aqui. Já deixei bem específico aqui. Tá aqui montadinho, tá? De primeira, assim, eu batendo os olhos, eu já vejo um pequeno detalhe, mas que pode fazer total diferença nesse deck. Que é o seguinte: a gente tem dois combos de cartas cumprindo a mesma função. Primeiro, Cavaleiro e Valquíria. Eles são tanques. Tudo bem que a Valquíria bate em área, então, né... Mas eles cumprem a mesma função, dá pra usar só um tranquilamente, usa só a Valquíria ou só o Cavaleiro, tá? E a Pequeno Príncipe e Mosqueteira, eles cumprem a mesma função. Tudo bem que o herói, ele tem a habilidade dele, mas eles cumprem a mesma função. Então, tipo assim, fica meio sem sentido, porque você tá com quatro cartas aqui que basicamente uma equivale pela outra, tá? Eu senti uma grande necessidade, tá? Primeiramente, de uma construção... Né? Uma construção que seria bem bacana. E talvez o que eu acharia interessante, um mineirozinho aqui no lugar do, ou no lugar dela, da mosqueteira, ou no lugar do Pequeno Príncipe, pra combar com esse balão. Porque o combo com
a mosqueteira e com o cavaleiro eu não acho tão interessante, porque eles são muito lentos até chegar na torre. O cara consegue distrair aqui e de repente puxar, jogar uma outra carta aqui pra tá defendendo. E aí você não tem muito como combar esses, porque eles são muito fáceis de distrair. Então você distrai um, tira ele da rotação e joga uma outra carta pra matar o balão, né? Então eu não acho tão interessante. Então pra mim, qual seria a minha ideia? Eu tirasse, vai, como o Pequeno Príncipe ele tá bem forte, eu tiraria aqui a mosqueteira. Eu tiraria a mosqueteira, colocaria um mineirinho aqui e tiraria o cavaleiro, ou, né, caso você queira que o deck fique mais rápido, tira a valquíria e coloca uma construção aqui, por exemplo, uma torre de bombas que também bate em área e vai cumprir tranquilamente a função, tá? Não vou modificar nada aqui por enquanto, a gente vai jogar com ele assim e depois eu faço as alterações pra ver se vai ficar melhor pra você, tá bom? Dessa vez eu não vou colocar replays, a gente vai jogar ao vivo. E se der certo, deu certo. Se não der certo, vocês vão ver as falhas, tá? Porque nem todo deck vai funcionar e nem todo deck vai ser incrível ou ruim, tá? A gente vai ver aqui nas primeiras impressões mesmo. Então, simbora. Vamos lá. Nosso primeiro oponente é o Off Nando. Vamos lá. Off Nando, não sei que deck que você tem. Sai... Eita, já começa assim, cara? Eita, meu Deus do céu. Saímos com uma mão não tão interessante, né? Uma mão bem complicada. Mas... um tanto quanto interessante, tá? Eu não tenho muito combate com ele, então eu só vou puxar a habilidade, tá? Puxei o Guardian. Não foi tão interessante, tá, guys? Tudo bem, não tem problema, não tem problema. Não tem problema. Vou adiantar uma mosqueteira por aqui, por trás da torre, tá? Uma mosqueteira por trás da torre. E vou utilizar meu cavaleiro nessa posição pra tirar a atenção do grandão ali, tá? E eu acho que dá pra gente colocar um balãozinho pra combar aqui com todo mundo, né? O que vocês acham? Vamos de balãozinho pra ver, tá? Vou tacar uma bola de fogo nesse Pequeno Príncipe. Não precisava desse tronco, tá? Dei um overcommit. Não precisava mesmo disso aqui. E agora eu tô lascado. Mas temos o exército esqueleto pra cumprir a funçãozinha bonitinho. Oi, não deu nenhum hit. Ai, que coisa linda. Exército esqueleto, te amo, coisa linda. Beleza, beleza, beleza. Dá pra gente fazer uma ativação de torre, tá? Vou utilizar o cavaleiro pra fazer uma ativação de torre bem aqui. Então. Ativação de torre bem sucedida. Ok, vamos fazer o combo mais uma vez? Vamos com o combo da maldade, balãozinho junto com o cavaleiro. Ah, o cavaleiro é interessante, mas você vai ver que ele vai muito fácil distraído, ó. Beleza, aqui passou, mas olha aí. Oi, me deu valor de bola de fogo. Mas eu não peguei a torre. Oh, meu Deus. Burro pra caramba. Balãozinho? Obrigado, Deus abençoe. Ah, balãozinho, te amo. Mas se fosse o mineiro, eu acharia mais interessante, tá, guys? Mas tudo bem, é a minha opinião. A gente vai trocar isso lá futuramente. Beleza. Vou ter que tacar aqui um... Vou tomar um danozinho aqui chato, tá? Um dano que eu não queria tomar. E a gente pode utilizar o cavaleirinho nessa posição. Junto com o balão. E o guardian. E a bolinha de fogo pegando um valor absurdo aqui, ó. Coisa boa, guys. Coisa boa. Isso! Aí, ó. O combo deu bom, tá? Vamos utilizar aqui a mosqueteira em cima, caso ele utilize o guardian. Tudo bem. Aí ele me deu um time. Muito bom. Mas ganhamos a partida, tá? Vou utilizar o balão aqui do outro lado só pra causar aquela pressãozinha. Pra ele ter que defender lá. E bolinha de fogo aqui em cima. E ganhamos a partida, tá, galera? Tranquilinho, tranquilinho. Assim, não tivemos tanto problemas contra esse deck de corredor, foi até bem tranquilo, porque ele me deu muito valor de bola de fogo. Então nessa que ele moscou, eu peguei muito valor em cima, ele não teve poder de contra-ataque, eu quase não deixei esse Pequeno Príncipe dele trazer a habilidade do campeão, que eu tava sempre tacando bola de fogo, tronco, a gente conseguiu levar bem tranquilamente, tá? Então vamos pra próxima. Nosso próximo oponente é o Jeff the Killer. Eita, rapaziada, deu ruim, vamos lá. Será que dá pra gente fazer o mesmo combo, cara? Vou fazer o mesmo combo, guys. Eita, poxa, aí eu me lasquei. Ah, leque, girando pro lado, girando pro outro. Passinho do voleio, toma. Ó, aqui, acho que o balão não pega aqui, galera, ó. Eu acho que o balão não pega aqui, tá? Guardian. Tipo. Uau. Mais um. Ai.
Aí, garoto! O combo mortal. Nossa, amassei o Jeff the Killer, bichinho, velho. Tadinho, mano. Amassei ele, velho. Vocês veem aqui, galera, geralmente eu tô usando o Pequeno Príncipe, mas eu tô utilizando a mosqueteira porque ela tá, tipo, inútil. Porque o Pequeno Príncipe cumpre a função muito melhor, olha isso. Meu Deus, olha o dano desse cara, velho. Vamos começar aqui com a mosqueteira aqui por trás. Lá, mosqueteirinha. Vamos lá, mosqueteirinha. Vou adiantar um cavaleiro aqui na ponte já. Eu acho que nosso oponente desistiu. Desistiu? É, galera, ele desistiu. Então vou utilizar nosso Pequeno Príncipe por aqui. Chamar a guardia. E já era, né? Ganhamos a partida GG, o cara desistiu. Não aguentou a pressão. O nosso combo inicial foi um combo fatal. E a gente amassou o nosso oponentizado aí bem tranquilamente, tá? Vamos pra mais uma partidinha aí para a gente fechar com chave de ouro com o deck dele. Vamos lá. Nosso último oponente é o Joy Boy. Vamos lá, Joy Boy. É gemadão, viu? É gemadão. A chance da gente perder é bem grande. Vamos começar, galera, saindo. Beleza. Deck bait, provavelmente. Vamos começar saindo com o Pequeno Príncipe. Vai vir foguetão, vai vir bola de fogo, vai vir o quê? Ok. Balãozinho por aqui. Chama a Guardian. O Guardian. E bolinha de fogo aqui. Ok. Será que a gente consegue grudar o hit ainda, pelo menos? Tá bom. Acho que a gente consegue parar antes de bater, né? Não. Ah, antes de bater, tá bom. Não vou dar overcometizada, vou deixar só essa mosqueteira sozinha. Galera, tô um pouquinho resfriado, tá? Então não liguem. Aqui, ó, galera, essa defesa aqui é linda, tá? Ó. Ele vai pular em cima, mas ele vai perder um mega, ó. Que as duas torres vão bater nele. Aí eu tomei o time, né? Ai, galera, eu tomei um time que eu não queria. Beleza, beleza, tá tranquilo. Balãozada por aqui. Eu acho que o balão bate, hein? Cara, tomei um time desse bichinho que me deixou triste, tá? Fiquei murcho. Fiquei murchinho, mano. Me quebrou esse Goblin com dardo, cara. O bonequinho desgraçado. Ele vai dar esse predict dessa merda dessa carta aí. Não deu. Surpresa, amigão. Pequeno príncipe aqui de trás. Ele gastou a bola de fogo já. Tá Trunks. Valkzinha por aqui. Balãozada por aqui. Guardian por aqui. Me deu o valor de bola de fogo. Acho que eu não deveria ter feito isso. É, galera, eu mosquei. Aqui eu mosquei. Não, entreguei, galera, entreguei. Aqui eu admito que eu entreguei, tá? Porque eu dei uma overcometizada absurda. E eu reparei, quando eu fiz isso, eu reparei que eu perdi a partida. Por causa dessa overzada que eu dei aqui, tá? Mosquei bonitão, mano. Mérito do cara, mérito do cara. Ele tava com um deck bem complicado. E aquele goblinzinho com o dardo, mano, ele foi cirúrgico. Ele foi cirúrgico, ele me amassou ali. Mano, palmas pro Joy Boy, o cara jogou muito bem. Eu vacilei bonito nesse aqui. Eu entreguei a partida, tá, galera? Ele já tinha causado mais dano, mas eu acabei entregando, tipo assim, de bandeja pra ele, tá? Vamos tentar fazer as alterações agora. Galera, eu tinha dito mineiro, mas eu pensando bem, cara, mineiro não vai fazer muito sentido nesse deck. Então, eu pensei, de repente, a gente fazer com golem de gelo. Porque o golem de gelo eu consigo combar com um balão e eu consigo combar também com um pequeno príncipe. O mineiro, sei lá, ele fica meio... eu acho meio desconexo. Vamos tentar fazer com um golem de gelo, tá? Nosso oponente é o Tommy. Tommy no rabo. Que isso, rapaz? Seja o que Deus quiser. Bolinha de fogo em cima dele. Caramba, todo mundo tem esse boneco também, né, velho? Eu tô utilizando, dizendo o que eu tô falando, né? Eu podia ter matado antes, né?
Eu podia ter matado antes, não podia? Valkyria por aqui. Vamos ver se agora o balão cola. Agora é a hora, agora é a hora. Por favor, não tem nenhuma... Ai, não tem nenhuma construção. Eu acho que vai, hein? Eu acho que vai, hein? Eu acho que vai, hein? Que alegria, velho. Tá. Chama o Guardian. A Guardian, né? Isso. Tronqueb em cima de tudo. Bal, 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 bal. Lindamente. Depois, meu amor. Mata, mata lá atrás. Boa, boa, boa. Tá bom. Calma aí. Aí, boa, boa, boa. Neném, o barulho, meu filho. O barulho, meu filho. Aí eu me lasquei. Ai, por favor, mata, mata. Não, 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 não. Não, por favor, galera. Tá bom, tá bom, tá bom, galera. Vamos. Combão da maldade. Bora. Bora com o combo da maldade. Papo que esse cara tem relâmpago, mano. Papo que esse cara tem relâmpago, velho. Vai te tomar um banho. Tá, vamos utilizar o Pequeno Príncipe por aqui. Valkyrie aqui em cima. Eu acho que é o time de eu chamar a Guardian. Guardian. Mano, a pedra bate no Enzo ainda, velho. Aí ele vai alterar tudo. Putz, que valor, velho. Que valor, meus amigos, que valor. Vamos tacar aqui. Canhãozão pra cá. Puxa. Não puxou, cara, que merda. É pra perder. Galera, é pra perder isso aqui. Tô entregando o fino do fino do fino. Beleza, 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 beleza. Beleza, beleza. Vai defender como agora? Bola de fogo. Isso. Por favor, cara, um hit. Isso. Puxa pra cá, puxa pra cá, puxa pra cá. Volta. No time, galera. Conseguimos ganhar no time. Mano, o deckzinho é, como posso dizer, como que é? Considerações finais. O deck, ele é legal, mas eu ainda acho que esse deck não é tão bacana assim, tá? Eu sinto que ele tá faltando um pouquinho de sinergia. Não tô achando ele tão bacana assim, tá? Principalmente como a gente tá utilizando o balão, a gente fica muito dependente da bola de fogo, porque se o cara tiver morcegos, ele tiver servos, você vai ter que usar a bola de fogo o tempo inteiro, tá? E às vezes a bola de fogo ela é mais interessante pra tirar valor de outras cartas. Então poderia, talvez, trocar esse tronco aqui também pra colocar um zap ou uma bola de neve. Acho que a bola de neve ficaria mais interessante porque ela congela e ainda joga pra trás. Então acho que seria mais interessante ainda uma bola de neve, tá? Mas isso aí, Paulão, obrigado pelo teu deck. Obrigado por participar mais uma vez, pelo feedback de sempre. Você tá sempre comentando nos vídeos aí. Então, muito obrigado. Até uma próxima. Não deixe de comentar aqui embaixo. E se você quiser virar membro, tá aí a sua oportunidade. Tamo junto. Até a próxima aí. Treina nessa.